You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin. The clouds look gray. You're like the joy of a trip that's coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new. O Leblon, ele é a perfeita alma carioca. É a combinação perfeita entre sofisticação, simplicidade e elegância. Nesse projeto, a gente pôde contar com a melhor expertise internacional em arquitetura, através da participação da Gensler, que assina projetos incríveis no mundo todo. Como projetar um edifício em frente ao Central Park ou à Torre Eiffel, por exemplo. Não acontece todo dia. A gente quis buscar ao máximo, explorar ao máximo a vista para o mar, a linha do horizonte, e trazer esse horizonte, trazer esse mar como se ele estivesse invadindo o apartamento. Uma combinação de linhas retas e linhas curvas, mesclando aí padrões gráficos modernistas da arquitetura, do paisagismo de Burle Marx, junto com a sensualidade dessas linhas curvas. Tudo isso moldurado por uma paisagem, por uma natureza exuberante. O encontro dos materiais, a harmonia e o equilíbrio entre o paisagismo e a arquitetura, bem como no interior do edifício. Tanto faz se você está nas áreas comuns do edifício ou você está na área privativa, no seu apartamento. Cada detalhe foi pensado. Então, ao mesmo tempo que a gente tem aço, tem vidro na fachada, que é uma característica bastante forte, a gente mesclou isso com madeira e pedras naturais, o que traz essa harmonia perfeita para o empreendimento. Nós buscamos unir soluções materiais atemporais para que o edifício permanecesse jovem durante bastante tempo, livre de modismos. Essa caixilharia foi pensada de uma maneira que a gente pudesse ter o vão máximo, a abertura máxima do interior para a vista, que permite justamente que haja essa visão incrível a partir do seu interior. A gente buscou unir a simplicidade com inovação, com tecnologia, com soluções de arquitetura que trouxessem o conforto e o bem-estar que os moradores procuram. E ainda pudemos contar com a participação de artistas incríveis. Artistas como Vic Muniz, Yoli de Freitas, Ernesto Neto, Irmãos Campana, representam o que temos de melhor hoje na arte contemporânea brasileira, reconhecidos não apenas no Brasil, mas também no exterior. A arte é com certeza um dos grandes diferenciais do Tom Delfim Moreira, né? Então a gente vai dar realmente aos moradores e visitantes do edifício uma experiência única, e eles, quando passarem pelo lobby especialmente, vai ser como se estivessem visitando uma sala de um museu ou de uma galeria. Inserção de obras de arte em empreendimentos é muito saudável para todo o sistema de arte no país. E além disso, vai ser instalada uma escultura da artista Yoli de Freitas, que também vai dar essa oportunidade do convívio com a obra de arte para todos os passantes do bairro do Leblon. Então, se ela vai estar, né, ao aberto, num jardim, né, numa orla de uma praia inacreditável, de uma cidade maravilhosa, ela não tem melhor destino.